pra dar um charme a mais nessa blusinha, eu fiz um coração aqui. Demorei horrores pra fazer um coração, gente. Vocês nem acreditam. E eu vou usar tinta branca e tinta rosa. E vou usar esse aqui, esse tubinho aqui de cola quente pra me fazer isso aqui, ó. Tá? Vocês vão ver aí, tá? Então aí, eu fiz a misturinha aqui. E vou fazer aqui um pedacinho pra vocês verem. Olha só, vou pegar esse negócio, vou tirar o excesso e vou fazer isso aqui, ó. Ó, tá vendo? Ó, dessa forma aqui, tá? Ao redor do coração. Ó, aí é só tirar o coração e ficou assim, ó, tá vendo? Fica bem legal. Eu acho que eu vou fazer coração tudo aqui dentro. O que vocês acham? Ficou bem legal, né? Acho que eu vou deixar assim, depois vão ver. E ficou uma misturinha de um rosa bem fraquinho, ó. Vocês podem fazer de qualquer cor. Depois eu vou esperar pra secar, tá? Depois que secar eu misturo. Olha o que eu acabei de fazer. Só que faltou um cálculo aqui, era pra mim ter feito mais um pouquinho pra cá, né? Pra dar espaço, mas tá bom. Primeira vez tá ótimo, né? Então ficou bem legal. Eu fiz o mesmo jeito que eu só escrevi, né? Logo, só assim. Ficou bem legal. Mas eu devia ter feito um pouquinho mais pra cá, mas tá bom. É isso.